13 anos com você. Fundado as dependências do 16º Batalhão de Polícia Militar, no ano de seu aniversário, em 30 de setembro de 1984, sob o comando do Coronel PM Ney Coelho Soares, e tendo na direção, como chefe de grupo desta fundação, Severino José dos Santos, chefe meu. Aí nascia o 45 Grupo Escoteiro, Major PM Manuel dos Santos, Portugal. Registrado em boletim interno do batalhão, no mesmo ano, transferiu-se para as instalações da Associação Comunitária Olariense, ao lado da PPM Olaria, sendo uma unidade filantrópica de ensino extraescolar com tradição. Sua primeira atuação na comunidade vizinha se deu durante as enchentes do 30 de janeiro de 1988, transformando a sede do 45º Grupo Escoteiro Olaria em posto de coleta de donativos para desabrigados, e que rede de ligação com as equipes de resgate das frentes de ruas. Zona Norte de Niterói, criado em 29 de agosto de 1980, e o 18º Distrito da Zona Sul, fazem parte de seus efetivos os seguintes grupos escoteiros: Grupo Escoteiro Professor João Brasil, Grupo Escoteiro Professor Lorival Gomes de Andrade, Grupo Escoteiro Airão, Grupo Escoteiro Além Salém, Grupo Escoteiro do Mar, Grupo Escoteiro do Mar Bevenuti Celini, Grupo Escoteiro São Francisco Assis, Grupo Escoteiro Martim Afonso. Convidado especial, 45º Grupo Escoteiro Major PM Manuel dos Santos, Portugal. Todo ano, o 45º Grupo Escoteiro Major PM Manuel dos Santos, Portugal, é convidado a fazer parte
do desfile, com a participação principal de sua banda marcial, composta de 11 músicos do ramo escoteiro e sênior. A chefia do 45º Grupo Escoteiro é composta de Chef Bill, Diretor Eni, Chef Melo, Chef Eduardo, Aquilá Gonçalves e Diretor Catarino. Do 16º Batalhão de Polícia Militar, no ano de seu aniversário, em 30 de setembro de 1984, sob o comando do Coronel PM Ney Coelho Soares, e tendo na direção como chefe de grupo desta fundação Severino José dos Santos, chefe Bill, aí nascia o 45º Grupo Escoteiro Major PM Manuel dos Santos Portugal, registrado em boletim interno do batalhão. No mesmo ano, transferiu-se para as instalações da Associação Comunitária Lariense, ao lado da PPM Olaria, sendo uma unidade filantrópica de ensino extraescolar com tradição. Sua primeira atuação na comunidade vizinha se deu durante as enchentes de 30 de janeiro de 1988, transformando a sede do 45º GE Olaria em posto de coleta de donativos para desabrigados. EQG, de ligação com as equipes de resgate das frentes de ruas. Pertencentes a dois distritos escoteiros,
o 7º Distrito da Zona Norte de Niterói, criado em 29 de agosto de 1980, e o 18º Distrito da Zona Sul, fazem parte de seus efetivos os seguintes grupos escoteiros: Grupo Escoteiro Professor João Brasil, Grupo Escoteiro Professor Lorival Gomes de Andrade, Grupo Escoteiro Airão, Grupo Escoteiro Além Salém, Grupo Escoteiro Domar, Grupo Escoteiro Domar Bevenuti Celini, Grupo Escoteiro São Francisco Assis, Grupo Escoteiro Martim Afonso. Convidado especial, 45º Grupo Escoteiro Major PM Manuel dos Santos, Portugal. Todo ano, o 45º Grupo Escoteiro Major PM Manuel dos Santos, Portugal, é convidado a fazer parte do desfile, com a participação principal de sua banda marcial, composta de 11 músicos do ramo escoteiro estênio. A chefia do 45º Grupo Escoteiro é composta de Chefe Bill, Diretor Eni, Chefe Melo, Chefe Eduardo, Aquilá Gonçalves e Diretor Catarino. Fundado nas dependências do 16º Batalhão de Polícia Militar, no ano de seu aniversário, em 30 de setembro de 1984.